Oiê, tudo bem? Se você ainda não me conhece, eu sou a Tathy, seja bem-vindo para mais um vídeo do canal. Hoje é dia de colorirmos o 16º desenho do livro do dia para noite de Bobbie Goods, que é o Fogueira no Quintal. Nós estamos colorindo esse livro aqui na sequência. E olha só quanto colorido bonito, que já tem vídeo aqui no canal de absolutamente todos eles para você conferir, incluindo aí a página do checklist de pintura e a página de identificação. Hoje nós vamos colorir este daqui, né? Depois de um dia inteiro de muitas atividades da nossa personagem principal, a Mandy, depois dela ter aí jantado com os amigos, ela aí vai fazer um luauzinho no quintal com outros amigos. E aí é esse que nós vamos colorir hoje. Vou já protegendo aqui a minha página de baixo, para nós podermos, né, começar aqui efetivamente a colorir. Mas eu quero te pedir, antes de mais nada, para que você já deixe o seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Se aparecer a opção de hypar esse vídeo, você puder hypar, isso ajuda muito o criador de conteúdo. E se você já conhece aqui o meu trabalho, se você gosta e quiser apoiar um pouquinho mais ainda, quiser se tornar membro, vai ser um prazer ter você aqui dentro da nossa comunidade de amigos. E você vai poder aí ter acesso a todos os benefícios que os membros têm. E eu recebi um comentário de uma inscrita, gente, essa semana, esses dias aí atrás, e eu a respondi, mas eu quero responder a todos também, que assim, eu sei que nem todo mundo curte o formato de vídeo que eu tenho feito, que é conversando com vocês no começo, conversando com vocês no final, mas deixando uma musiquinha relaxante durante o processo de colorir. Eu sei que vocês gostam, de modo geral, não todos, né? Mas de modo geral gosta quando eu fico falando durante o vídeo. Mas com esse cronograma que a gente tá tendo aqui no canal, no momento que é de vídeos todos os dias, absolutamente todos os dias, eu não consigo, gente. Infelizmente. Não é que eu não queira, eu gostaria de poder variar mais o formato, porque às vezes eu quero realmente conversar com vocês, mas colocar essa música durante o colorido facilita demais o meu processo de edição. E por conta disso, eu consigo postar vídeos diariamente para vocês. Então, para aqueles que não gostam, como essa inscrita querida, que foi muito educada, muito respeitosa, fazendo essa crítica construtiva, para aqueles que não gostam, eu peço que vocês aguentem mais um pouquinho, que em breve eu resolvo a questão do meu celular. Aí eu vou conseguir gravar mais vídeos de uma vez só, para poder editar, né, eles na sequência e conseguir subir e fazer um trabalho de mais qualidade ainda do que eu já entrego para vocês, tá bom? Enquanto isso, vai ser assim com uma ou outra exceção, como por exemplo, neste domingo, vai ter um vídeo de um outro livro que não é nem Criaturas Fofinhas, nem Bobbie Goods, que são os livros fixos aqui no momento no canal. Vai ter um colorido muito especial, que eu ensino algo muito especial, inclusive, em que eu consigo conversar mais com vocês durante os vídeos. Tem alguns pontinhos de música ali e aqui, onde eu não tenho muito o que falar sobre o processo, é mais vocês verem o processo mesmo, mas eu consigo conversar na maior parte do tempo. Mas, assim, não é todos os dias que eu consigo colorir 2 desenhos, porque para gravar aquele de domingo eu tive que colorir 2 no mesmo dia e editar 2 no mesmo dia, porque eu não consigo ficar com eles no meu celular, certo? Então, assim, peço um pouquinho a compreensão de vocês. Eu tento, de modo geral, e desde que não afete a minha rotina, o meu trabalho aqui, atender o pedido de todos vocês, mas esse eu não consigo atender ainda, tá bom? Então, enquanto isso, eu vou fazer nesse formatinho de conversar com vocês no começo, conversar com vocês no final. Eu sempre volto falando o que que eu fiz e o porquê que eu fiz cada coisa, e o que que eu gostei e o que que eu não gostei. Mas aí, durante o processo, a gente coloca aí uma musiquinha relaxante, tá bom? Então, eu agradeço aí a compreensão de vocês e agradeço muito por vocês ficarem comigo até o final do vídeo. Bom, chega de conversinhas por enquanto, bora lá. Aqui a ideia é fazer uma noite mesmo, né? Fazer uma área mais iluminada, que eu não sou lá muito boa em fazer degradês de iluminação, eu confesso. Obviamente, eu sei fazer as áreas iluminadas, mas um degradê para parecer, né, que a luz está se expandindo mesmo, não sei aí se eu sou tão boa. Vamos ver nesse daqui. E aí fazer também aqui as luzinhas aqui iluminadas, a cerquinha marrom como sempre, um anoitecer aqui, né?
Vamos lá, no final eu volto conversando com vocês o que eu consegui fazer, o que eu não consegui, o que eu curti, o que eu não curti.
Desenho concluído, pessoal. O que que vocês acharam? Eu gostei. Olha só, deixa eu falar aqui pra vocês o que que eu fiz. Pela primeira vez, eu mesclei marcador com lápis de cor. Eu comentei uma vez que eu tinha um kit de lápis de cor neon e um kit de lápis de cor metálico, né? De 6 unidades cada um. Aí eu fui ali procurar pra ver se ia funcionar e funcionou pro que eu queria. Aqui na luz, né, nas lampadinhas, eu consegui dar uma estendida nessa iluminação. Não tanto quanto eu gostaria, porque acho que é um lápis neon, por ser um lápis neon, né? Mas eu consegui fazer alguma coisa aí. Acho que vocês conseguem ver, né? E se não conseguir, já já eu mostro no detalhe. E aí, consegui também com o lápis metálico prata aqui, dar uma estendida na iluminação da lua e das estrelinhas. E aí, esse eu acho que ficou mais visível, pelo menos pro meu olho aqui. Eu não sei exatamente como que tá aí na câmera. E aí, eu gostei bastante desse céu, gente. Ainda mais depois que eu mesclei aí o lápis de cor, como eu disse. Ficou bem legal. Ficou bem marcado aqui. Ah, eu usei bastante a caneta acrílica também, amarela, porque eu tentei dar uma apagada nesse contorno preto, tanto daqui quanto da fogueira. Já vou chegar aqui na fogueira. E aí eu tive que passar muitas camadas e mesmo assim ele não apaga tudo. Essa caneta aqui ela é maravilhosa, mas nas cores claras ela tem bastante dificuldade de apagar. Com as cores escuras obviamente é muito mais rápido. Eu tinha feito aqui uma iluminação na árvore, que agora eu nem tô mais gostando. Vou até passar a caneta acrílica aqui pra ficar mais, sei lá, mais natural. Porque achei que a cor que eu tinha escolhido aqui não tinha ficado legal. E eu usei essa caneta acrílica também pra dar essa iluminada nos personagens. Eu resolvi não fazer com o marcador, como eu tinha feito aqui na árvore. Eu tô falando com vocês e tô dando mais uma iluminada aqui. E eu resolvi não fazer com o marcador, resolvi fazer com a caneta acrílica, porque eu acho mais prático eu colorir tudo e depois vir com a caneta acrílica, sabe? Em alguns eu gostei bastante do resultado, em outros nem tanto, sabe? Mas enfim, no resultado geral ficou legal. Aqui também com lápis de cor eu dei uma leve iluminada na cerca, não sei se dá pra ver aí. As árvores eu fiz um degradê, não sei se fez muita diferença no fim das contas, sabe? Mas eu fiz. Aqui marronzinho, aqui eu fiz só colorido mesmo, com a divisão marcada. E aqui eu fiz textura de madeira. Os personagens eu fui buscando as referências de onde eles já tinham aparecido. E aqueles que eu não tinha muita certeza eu fui colorindo como eu queria mesmo. Aqui, ó, deu uma boa enrugadinha na folha, porque eu fui usar a cor que eu tinha usado nela lá na padaria quando ela apareceu, né, como confeiteira da Mandy. E não ficou legal. Aí eu tive que passar outra por cima e ficou enrugadinho. Que mais? Eu amei isso daqui que eu fiz, amei. Eu usei uns 3, 4 tons, mais o amarelinho aqui em cima. Depois eu vim com uma caneta preta de ponta fina que eu tenho, essa da Artus, que ela é bem fina, ela é 0,1. E aí eu fui fazendo uns pontinhos e depois com a minha caneta branca, que tá quase acabando, que ela, o fluxo de tinta dela é bem pequeno, eu fui fazendo os pontinhos também. Então, já já eu vou mostrar um detalhe pra vocês, ficou bem bonitinho. O que mais? O violão da Mandy eu fiz lá, igual da aula de música, vocês viram que de vez em quando eu ficava voltando, né? Pra ver essas referências. Fiz um cobertorzinho de pelinho aqui, do mesmo jeito que eu ensinei pra vocês como fazer textura de pelinho lá no shorts. Que mais? Aqui fiz uma texturinha de xadrez, só pra dar uma diferenciada, vocês sabem que eu não sou muito fã. Aqui, eu confesso que as coisas que estão no chão, eu não dei muita bola, assim, de fazer muito incrementado, não. Fez bem basiquinho. Aqui eu não quis fazer a transparência. E aqui eu fiz só de uma cor só, coisa simples, assim. Os marshmallows, obviamente, deixei em branco. Se bem que aqui eu podia ter deixado ele mais queimadinho, né? Vamos fazer uns pontinhos aqui, como se tivesse queimadinho. Só uns pontinhozinhos de tostadinho. E só onde tá mais próximo do fogo. Na grama, eu trabalhei bastante nela, então aqui eu fiz escuro, aqui atrás eu fiz mais escuro, aí aqui eu fiz um tom intermediário, aqui eu fiz um tom mais claro, e para não ficar tão claro, eu fui fazendo camadas, assim,
nessa parte mais distante. Gostei bastante. Agora, a fogueira. A fogueira eu fui pegando do meu laranja até o meu amarelo mais claro e fui fazendo de dentro pra fora, dentro pra fora. Só que eu ainda tava muito incomodada com o contorno preto, então eu fui fazendo, como eu disse, várias camadas aí de caneta acrílica, mas ainda não ficou tão boa. Tentei passar o marcador por cima da caneta acrílica pra ver se aí ajudava, não funcionou. Eu também tinha dado uma iluminadinha aqui nessa cerca, não sei se dá pra ver, tá bem fraquinho, com o lápis de cor, como se a luz estivesse batendo aqui nessa parte de baixo da cerca. E agora, para finalizar, o que eu acho que deu todo o charme, eu vim fazendo muitos pontinhos brancos aqui e foi subindo, como se fosse aquele faisquinho da fogueira. Eu amei, isso eu gostei bastante. Meus pontos preferidos aqui, sem dúvida, foi o céu e a fogueira, contando inclusive com a base dela. Achei que ficou perfeito. Mas de modo geral, eu gostei bastante. E aí, o que vocês acharam? Vamos ver que cor que eu vou escolher pra gente marcar lá como concluído. Não sei, deixa eu ver as últimas cores que eu usei lá. Acho que eu vou pegar o azul escuro que eu usei no céu, ó. Se bem que o nome Fogueira, eu acho que eu vou de laranjinha. Por conta da palavra mesmo, fogueira. Ó. Prontinho. Mais um desenho concluído. Eu confesso que antes de colorir esse daqui eu tava bem temerosa, porque eu sabia que ia dar um trabalhão. E deu. Acho que talvez tenha sido o desenho mais longo que eu já colori. Eu comecei ele ontem, terminei ele hoje. E cada vez que eu parava o vídeo aí foi mais de 1 hora. Então acho que no total foram quase 4 horas colorindo esse desenho, gente. Deu um trabalhão. Porque fazer degradê, ficar mudando de caneta, tudo isso dá muito trabalho. Olha como ficou o verso, que coisa linda. Eu achei que ficou lindo esse verso. Vou até marcar aqui já a data, antes que eu esqueça. E o próximo desenho é este daqui, que é Observando as Estrelas, será que é? É isso mesmo, Observando Estrelas, que é o próximo colorido. E vou fazer aí um céu bem parecido com esse que eu fiz, que eu gostei bastante. Mas esse daqui acho que vai me dar menos trabalho. Bom, gente, é isso. Temos apenas mais 3. Ah, não, tem 4 ainda. Temos mais 4 desenhos para concluir esse livro. Mas eu vou ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Hypar esse vídeo se aparecer para você. Se inscreve no canal. Eu tô falando com um desenho branco, né? Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Considere se tornar membro aqui do canal, que você tem outros benefícios, além dos que você já encontra aqui no canal. Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo.